Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Adoro, exalto e bendigo o nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Glórias a Deus. Quero agradecer ao Senhor pelas suas muitas misericórdias, pelo seu cuidado, pelo seu amor, pelo seu agir. Quero agradecer a Deus porque até aqui Ele tem nos sustentado e tem sido conosco. Eu tenho certeza que você também tem motivo de sobra para estar a agradecer e glorificar a Deus nesta hora. Estamos entrando para dar continuidade à nossa campanha e o tema da campanha que Deus colocou no nosso coração é exatamente esse: quebrando o cativeiro. E eu já quero começar profetizando sobre você, sobre a tua casa, sobre a tua família. Já quero começar profetizando na tua história que esse cativeiro aí vai ser quebrado em nome de Jesus. Que esse cativeiro aí vai cair por terra em nome de Jesus. Deus é poderoso, querido, para entrar na situação e trazer liberdade. Deus é poderoso para entrar na casa e virar esse cativeiro. Talvez tem pessoas que têm dito para Deus assim: Deus, dentro da minha casa, dentro da minha história, parece que eu vivo cativa. Parece que eu vivo cativo. Parece que prisões me cercam, parece que amarraduras estão sobre mim, mas eu quero neste momento profetizar sobre você nesta hora que esse cativeiro vai ser rompido, que esse cativeiro vai cair por terra. Declara aí nos comentários se você crê. O meu Deus já quebrou o cativeiro. O meu Deus já quebrou o cativeiro em nome do Senhor Jesus. Eu tenho certeza que nesse momento Deus está quebrando o cativeiro. O Senhor está dando vitória. O Senhor está libertando. O Senhor está abrindo as portas e quebrando as correntes em nome de Jesus. Olha só o que diz a palavra de Deus. Pega aí a palavra, vamos fazer leitura nessa hora. Essa palavra é pro teu coração. Então, se você veio para receber uma palavra de Deus, para ouvir Deus falar contigo, já chega declarando: fala que o teu servo ouve, fala que a tua serva ouve. E nesta hora, eu tenho certeza que Deus falará contigo. Olha o que diz a palavra de Deus. Lá em Isaías 51, versículo de número 14, assim diz a palavra do Senhor: o exilado cativo depressa será solto, e não morrerá na caverna, e o seu pão lhe não faltará. Você está entendendo o tamanho do cuidado desse Deus? O Senhor marcou um encontro contigo para dizer: ei, o cativo depressa será solto. Eu não sei quais são as correntes, eu não sei quais são as prisões, eu não sei o que tem lhe cercado, eu não sei o que tem lhe aprisionado, eu não sei o que tem trazido esse cativeiro aí para a tua história, mas eu creio em um Deus que liberta, eu creio em um Deus que quebra, eu creio em um Deus que traz libertação dentro da tua vida. Olha aqui, talvez tem pessoas que estão ouvindo aqui esta palavra que tem dito: verdadeiramente eu tenho lutado contra um cativeiro. Verdadeiramente eu tenho lutado contra um cativeiro, porque as situações que me cercam têm me aprisionado. Parece que eu ando com corrente nos pés, corrente nas mãos, parece que não consigo prosperar em nada que faço. Ainda que eu trabalhe, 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 faça, faça, mas nada prospera. Parece que eu tô dentro deste cativeiro. Tem pessoas, para você ter ideia, que está aqui, que tem lutado contra vício. Mas o Senhor, Ele é aquele que traz libertação. O Senhor é aquele que traz liberdade e esse cativeiro vai cair. Esse cativeiro é quebrado. Esse cativeiro é retirado em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Olha aqui. Talvez tem pessoas que de um tempo para cá viu isso piorando. Você tem dito: Deus, a coisa nunca foi fácil, nunca foi simples, mas nos últimos tempos tem piorado de uma maneira que eu penso que eu não vou aguentar.
E o Senhor manda dizer para ti nessa hora: tá estreitando o negócio aí dentro? Tá estreitando aí a situação? Tá ficando complicada, pesada, a um ponto que você acha que não suporta? É porque, olha aqui, tá bem pertinho do Senhor virar esse cativeiro. Rama, sonecanta. E quando tá perto da liberdade, você vai ver que o inimigo, ele aflige mais. Ele inverte mais, ele tenta mais. Porque qual é o intuito dele? É te subjugar. Mas o Senhor manda falar pro teu coração. Essa situação aí, que parece que tem apertado, tem gente que tá ouvindo aqui essa palavra, que já tá entendendo, parece que você tem andado sufocado, parece que você tem andado sufocada aí onde você está, é porque o inimigo sabe que já tá bem pertinho. Ele sabe que já tá bem pertinho. Tem gente que tá aqui ouvindo essa palavra, que já tá entendendo. Porque os últimos dias parece que a luta redobrou. Os últimos dias parece que a peleja aumentou, parece que a luta piorou, parece que nos últimos tempos tá mais complicado ainda. E Deus, ele manda falar pro teu coração nesta hora, é porque tá bem pertinho desse cativeiro abrir, tá bem pertinho desse cativeiro virar navadabra choreneca. Onde foi que o cativeiro de Jó virou? Foi no tempo, foi no comecinho? Foi quando tudo? Não, foi quando as coisas pareciam, ó, que tinham chegado no fundo do poço. Foi quando as coisas pareciam que não tinha mais solução, não tinha mais volta. Tem gente que tá assim, exatamente desta maneira. Você tem dito pra Deus, tem dito: Deus, eu cheguei a um ponto que parece que não tem mais volta. Eu cheguei numa circunstância que parece que não tem mais solução. Relacionamentos estão prejudicados. Olha aqui, os sonhos, projetos que você fez, que não é de hoje, eles estão fragilizados. E Deus está dizendo: exatamente onde você pensa que não tem mais volta, que eu entro com uma reviravolta e eu quebro esse cativeiro aí na tua vida. Navadabra xerenecan. Talvez tenha gente que já sentou e conversou sobre isso e disse para alguém: não tem mais volta. Não, não dá mais, acabou, não tem mais volta, não dá mais pra... Não dá mais pra viver algo novo, não dá mais pra esperar promessa, não dá mais... Eu não aguento, eu não suporto, eu tô no meu limite, eu tô esgotado, eu tô cansada. Rabraçonecanta da braxerevedebrecei. Tem gente que tá pensando que não tem mais volta, né? Aí papai marcou este encontro contigo, sabe pra dizer o quê? Pra dizer: aquieta o teu coração, porque quando você pensa que chegou no fundo do poço, eu te faço ficar de pé novamente e eu surpreendo o teu coração, quebrando este cativeiro e trazendo uma reviravolta pra tua vida. Ramenebasune canta da basoria. Deus está dizendo: na situação mais difícil que você passou, ou na situação mais difícil que você está passando, é exatamente onde o Senhor te surpreenderá. É exatamente onde o Senhor decantará, manablasore vedebrecheria. Vai entrar com providência. Vai ser exatamente aí onde vai ter reviravolta. Jó tinha, olha que Jó estava com um caco de telha na mão, queridos, coçando as suas feridas. Sem nada, sem mais nada. Não tinha mais nada na vida de Jó. Não tinha mais nada a não ser uma fé inabalável que o seu Redentor vivia e que por ele se levantaria. Tem gente que está desta maneira. Chegou a um ponto que você até já falou que não tem mais volta, porque você tá cansado, tá exausto. Você, olha que chegou a um ponto que a única coisa que você tem nas mãos é um caco de telha, porque o resto tudo te abandonou. Rabraçonecanta da baixa. Mas ainda tem uma fé no teu coração que te declara, que te faz crer que o teu Redentor vive. E se ele vive, minha filha, ele vai se levantar por ti aí neste lugar. Se ele vive, meu filho, ele vai te socorrer aí. Tem socorro de Deus te alcançando dentro desse cativeiro. Tem socorro de Deus te alcançando e trazendo uma nova história pra você dentro deste cativeiro. Navada braçorene canta. Rabraxerevedebrecei. Papai, fala pro teu coração. O Senhor, ele fala pra tua vida nesta hora. É exatamente aí que eu te surpreendo. Você pensa que chegou no fundo do poço. E talvez tem gente que conversando com Deus até falou isso. Disse: Deus, eu já cheguei no meu limite. Eu já cheguei no fundo do poço. Nesse relacionamento, nessa casa, nessa família, nessa história. Ramanablasorenecanta. Aí papai, ele fala pro teu coração: pois é aí que eu vou fazer você se levantar.
Tem gente que pensa que você vai morrer nessa cinza aí. Tem gente que pensa que você vai morrer nessa caverna aí. Tem gente que pensa que você vai morrer nesse cativeiro, nessa humilhação. Aí Deus, ele fala pra ti, eu ainda sou poderoso pra levantar. Eu ainda sou poderoso pra mudar. Eu ainda sou poderoso pra restaurar. Navadabrasoria, remeneble, xenecanta, te prepara, porque Deus vai virar esse cativeiro na tua história, vai. Entendi? Olha aqui, eu imagino que quando Jó tava com um caco de telha na mão, muitos passavam por ele e devia falar, olha aí onde está Jó agora, olha aí como ele está agora, é esse daí, era o que tinha, era o fazendeiro que tinha quilômetros e quilômetros e posses e bens, esse daí é que tinha aquela família abençoada que ele ficava sacrificando até de madrugada, era esse aí que ficava pagando preço por isso, por aquilo, ou só tem um caco de telha na mão. Rama Sonecanta, talvez, olha aqui, talvez a tua história já está sendo conhecida por alguns. Talvez tem gente que já está passando por ti e já está olhando e está dizendo assim, essa daí é aquela que orava pelo marido? Essa daí é aquela que ficava clamando pelo filho? Essa daí é aquela que estava fazendo campanha? Semana? Ah, Rama Nabla Sonecanta. Esse daí é aquele que estava dizendo que Deus era com ele? Talvez tem gente que já conhece a tua história e sabe como está agora. E talvez você está dizendo para Deus, dizendo, Deus, eu me encontro exatamente desta forma. Igual como Jó, parece que eu estou lá no fundo do poço. Parece que só o que me restou é um caco de telha. E uma vergonha tremenda, a ponto de eu não conseguir nem olhar, Senhor. A ponto de eu não querer nem sair de casa. Tem gente que está aqui ouvindo a palavra, que sabe do que papai está falando. Se é para ti, vai colocando aí, amém, Jesus. Já estou entendendo a palavra. Eu já estou entendendo esta palavra. Rabla Sonecanta, Dabassoria, Remeneblecheria. Olha que até sair de casa, tem gente que está evitando. Tem gente que está evitando sair de casa porque a vergonha é grande. Porque tem gente que sabe pelo que você tem lutado, sabe o preço que você tem pago, sabe da tua fé. E tem gente que está aproveitando esse momento aí que parece o fundo do poço na tua vida, que aí esse momento aí que é cativeiro na tua história, esse momento aí que parece que não, que você chegou no limite, chegou no fim de tudo. Tem gente que está aproveitando esse momento, sabe pra quê? Além de fazer chacota na vadabrasorenecan, ainda sai pra espalhar inverdades, ainda sai pra espalhar mentira. Mas Deus está dizendo pra você, ei, levanta a tua cabeça na vadabrasor, porque muita coisa pode ter sido tirado de você. Muita vergonha pode ter vindo nos últimos dias pra tua vida. Esse cativeiro pode estar tremendo, só você e Deus sabe, mas Deus tá falando, levanta a tua cabeça. Rabrasonecanta da baxéria, porque olha aqui, quem hoje tá te vendo aí nessa vergonha, amanhã vai ter que ver o teu cativeiro virado. Amanhã vai ter que ver esse cativeiro quebrado. Quem viu a humilhação que você passou, olha aqui dentro da tua casa, amanhã vai ter que ver a tua família, o teu lar completamente abençoado. Rabrasonecanta Sonecanta da Baxéria Vedebre Séria. Declara aí nos comentários: o meu Redentor vive. O meu Redentor vive. É essa confiança que você tem que ter. Querer dentro do cativeiro. Dentro do cativeiro, você pode perder tudo. Pode ser levado dinheiro, pode ser levado bens, pode ser levado coisas que você pensou que nunca perderia, mas a tua fé tem que permanecer aí, porque é ela que vai te declarar todos os dias, ele tá vivo. Ramana Blasonecanta, ele tá vivo, e ele tá te vendo, o Senhor manda falar pro teu coração, ele tá vivo e ele tá te vendo, e esse cativeiro já tem dia contado. Essa vergonha aí na tua casa, que você tá com vergonha de sair, porque você sabe que tem gente que conhece a tua história. Olha aqui, tem gente que sabe, Rabrasonecanta, por onde o teu marido tem andado, ou por onde o que o teu filho, a tua filha tem feito, e a vergonha tem sido grande. Deus tá dizendo pra você, já tá com o dia contado. Esse cativeiro, Navadabrasorenecanta, o Senhor já determinou dias pra quebrar. O Senhor manda falar pro teu coração, levanta a tua cabeça. Levanta, não se vergonha não. Não se vergonha não, essa vergonha aí vai passar. Não se envergonha não, minha filha. Eu sei que tem gente que aproveita da situação pra te humilhar mais ainda. Tem gente que até já orou a Deus e disse, Deus, tem pessoas que estão aproveitando dessa situação pra me humilhar, pra me envergonhar.
para me entristecer mais ainda. Tem gente, parece, sabe, que tem prazer de ir lá e pisar, sendo que você já tá no chão, sendo que já tá ruim, sendo que o negócio já tá estreito, já tá complicado. Mas Deus tá dizendo: não te preocupa não, que essa mesma pessoa vai ter que ver o teu cativeiro virado. Olha aqui, essa mesma pessoa vai ter que ver o teu cativeiro rabraçou, decanta, virado pra glória de Deus, quebrado, despedaçado pela mão do Senhor. Deus manda falar pro teu coração, navadabassonecanta, rabraxéria, vai ter sim reviravolta aí dentro. Vai ter sim reviravolta. Vai, olha o que a palavra de Deus nos diz: o exilado cativo depressa será solto e não morrerá na caverna. Não vai morrer aí. Eu sei que tem gente que já estava até preparando a notícia. Já estava até preparando sair para falar. Já assim, não, ela morreu lá na caverna mesmo. Não, o divórcio acabou com ela. Não, a crise financeira destruiu tudo, levou a empresa à falência. Não, o vício matou o filho. Tem gente que tava só esperando. Ah, abraçou, né, canta. Porque não é de hoje que te acompanha. E te acompanha desde o tempo bom. E no tempo bom, o coração já era cheio de inveja. Os olhos já era cheio de malícia. Aí aproveita esse período de dificuldade na tua vida para ficar te pisando. Mas Deus tá dizendo: te preocupa não, porque olha aqui, quem hoje está agindo dessa forma vai ter que ver o teu cativeiro virado, navada abraço, vai ter que ver esse cativeiro quebrado e vai ter que ver Deus te restituindo de uma maneira linda e tremenda aí neste lugar. Eu acho tremendo isso. Quem hoje, olha aqui, quem hoje aproveita pra te pisar, pra te humilhar pelo que você tá vivendo, pelo que você tá passando, é gente que te acompanha que não é de hoje. É gente que te acompanha, ó, desde o tempo da fartura. Eu imagino que quem apontava a Jó não conheceu no cativeiro, não conheceu na escassez, não conheceu naquela humilhação. Não foi ali que conheceu no tempo da fartura. O conheceu no tempo do que tinha muito, entendeu? Eu imagino que quem passava por Jó e humilhava naquela época, com certeza tinha aqueles que se afastavam, aqueles que riam, aqueles que humilhavam. Eu imagino que era gente que conhecia ele daquele tempo e aproveitou o momento da fraqueza pra ficar apontando. Aproveitou o momento da fraqueza pra ficar fazendo chacota, navada, abraço. Porque desde o tempo bom já era com o coração cheio de inveja. Queridos, olha aqui, as situações, elas não mudam as pessoas, elas revelam. Então, às vezes a gente diz assim: fulano mudou comigo. Não, depois que eu entrei nessa prova, depois que eu entrei nessa crise, depois que eu passei por essa perda, depois que eu entrei nessa adversidade, fulano mudou comigo. E Deus, ele manda falar pro teu coração: não é que fulano mudou pra você, não. Ele foi revelado pelas circunstâncias. Você tá entendendo? Ramassoneca, ele foi revelado pelas circunstâncias. As circunstâncias provam que há no coração. Você tá entendendo? Você tá entendendo? Nava da braxere, necanta da blaxéria. Mas eu acho tremendo que até nisso é o cuidado de Deus para com a tua vida. Porque olha que Deus permite essa situação para revelar quem é quem na tua história. E quem merece estar contigo na virada desse cativeiro? Quem merece estar na tua vida quando esse cativeiro, abraçou, necanta, dabaxê, for quebrado pela mão de Deus? Deus está dizendo para você permitir muita gente ser revelada. E tem gente que está entendendo. Se você está entendendo, vai colocando aí: amém, Jesus, eu creio, eu recebo esta palavra. Coloca aí: amém, Jesus, abraçou, necanta, dabaxê. Olha aqui, Deus permitiu essa situação para ele revelar quem é quem. Porque a virada do cativeiro vai ser coisa tão linda. A quebra desse cativeiro vai ser tão extraordinária. Vai ser algo tão, uma obra tão grande de Deus na tua vida, que Deus permitiu esse processo para você entender quem é que vai participar quando o cativeiro quebrar. Quem é que vai estar no culto de ação de graça contigo? Quem é que vai estar no jantar de anunciação da notícia? Você tá entendendo? Rabraçonecanta, dabraxê. Deus tá falando para você nesta hora: eu permiti essa situação para revelar quem é quem. Não é que mudou, não. Foi revelado. Rabraçonecanta, não é que mudou contigo, não. Não é porque agora é porque eu não sirvo mais, é porque agora eu não posso mais ajudar financeiramente como eu ajudava. Ah, mas é porque agora eu não tô mais me empenhando do jeito que eu empenhava, hoje eu tenho outras prioridades. Fulano mudou comigo. Ele não mudou, ele foi revelado. Deus revelou. Rabassonecanta da bassoria. E se Deus revelou, foi por um motivo.
Se Deus revelou, é por um motivo. Aí, sabe o que você vai fazer? Você vai continuar confiando no Senhor e vai deixar Ele fazer a vontade dEle. Se Deus quiser levar a gente para longe, Ele leva. Se Ele quiser trazer para perto, Ele traz. Rabassone canta, a tua vida está nas mãos do Senhor. Então, descansa. Descansa. Esse tempo da vergonha que você está passando, está selecionando amigos. Não percebeu, não? Está selecionando até família, minha filha. Ei, homem de Deus, está selecionando até família. Tu pode perceber que hoje você não chama mais de família quem antes você chamava. Porque você percebeu que isso daí que você está vivendo, esse cativeiro que você está passando, essa situação que veio para a tua vida, até família selecionou. Amigos foram selecionados, pessoas foram passadas num filtro de uma maneira que ficou bem pouquinho. Mas Deus está dizendo, está chegando aí uma nova história. Aí vai fazer sentido. Aí você vai dizer, agora eu entendo por que Beltrano não está mais aqui. Agora eu entendo por que fulano não faz mais parte. Agora eu entendo por que o Senhor revelou isso lá atrás. Porque se fosse para agora, não dava mais para ajeitar. Porque se fosse agora, não dava mais para fazer. Deus está dizendo, eu estou selecionando. Então aquieta o teu coração. Porque quando o cativeiro quebrar, quando o cativeiro virar, e já tá às portas, tu sente isso, o estreito tá tão grande, meu querido, minha amada, a luta tá tão tremenda que não tem mais para onde ir. É só esperar o dia de cantar a vitória. Olha aqui, Deus está dizendo para você, e quando esse dia chegar, tudo vai fazer sentido. Então não inquieta o teu coração, não. Confia, o cativeiro vai virar, vai ter restauração, vai ter restituição, vai. Olha aqui, a Bíblia vai dizer que Jó teve em dobro tudo quanto um dia ele perdeu. Em dobro. Deus fala pro teu coração nesta hora. Suporta esse processo onde eu estou, além de moldar você, eu estou selecionando quem eu quero do teu lado. Eu imagino que Jó tinha muito mais amigos no começo da sua história do que no meio dela. Mas foi no final que eu imagino que tudo fez sentido. No começo, que ele era conhecido como o mais farto, o mais abastardo da região, eu tenho certeza que todo mundo tinha gosto de dizer, porque tem gente que é assim, né? Tem gosto de falar, eu sou amigo de fulano, eu sou amigo de Beltrano. Às vezes chega perto de você, aí não tem nem assunto, não tem nem pra onde, mas eu sou amigo de Beltrano. Tem prazer em falar. Olha aqui, mas quando é na prova, não lembra não. Quando é na prova, a pessoa pergunta, ei, você conhece? Diz, não, nunca nem ouvi falar. Você sabe quem é fulano, você é amigo de Beltrano? Nunca nem ouvi falar. Aí Deus manda falar pro teu coração, eu estou tirando esse tipo de gente da tua vida. Então suporta esse processo, suporta essa humilhação, suporta esse cativeiro, porque ele vai ser quebrado. Na Vadabra Senecanta, ele vai ser quebrado e você vai ver que Deus selecionou até quem ele queria que participasse da tua vitória, até quem ele queria que participasse da renovação dos teus votos, até quem ele queria que estivesse na festa do teu filho, da tua filha, até quem ele queria que estivesse lá, olha aqui, no culto de ação de graça, por aquele grande negócio que vai ser fechado, pela reviravolta financeira que você vai ter. Deus está dizendo assim, até nisso eu cuidei de você. Até nisso, então suporta. Não tem ninguém mudando. Tá só se revelando. E Deus tá dizendo pra você, faz parte. Porque daqui a pouquinho o teu cativeiro muda. E tu tem ideia do que Deus vai fazer na tua história? Tu tem ideia do que Deus vai fazer nessa casa? Tu tem ideia do que Deus vai fazer na tua família? Vai ser coisa tão grande, tão tremenda. Que vai marcar a história. Vai ser coisa tão grande, tão tremenda e tão linda que vai marcar a história. O cativeiro vai quebrar. O cativeiro vai quebrar. Declara aí. O meu Deus ainda quebra cativeiro. O meu Deus ainda quebra cativeiro. E até nas tuas amizades Deus está dando livramento, viu? Até nas tuas amizades. Até nas tuas amizades. Porque olha aqui, às vezes a gente confia tanto em alguém, bota alguém dentro de casa. E aquela coisa toda, quando você vai ver, o prejuízo era maior do que o que você podia imaginar. Deus está dizendo, até nas suas amizades, estou livrando.
Até na tua família eu tô no meio da tua família eu tô livrando. Navadabra sorenecanta, rabrachere venemene. Deus manda falar pro teu coração: ei, tô deixando quem eu quero do teu lado, para que possa usufruir dessa quebra do cativeiro que vai ter na tua vida, dessa reviravolta que vai ter na tua história, dessa reviravolta que vai ter na tua casa, dessa reviravolta que vai ter. Ah, rabraço, declara aí nos comentários em nome de Jesus: o meu Deus está me livrando. O meu Deus está me livrando. O meu Deus está me livrando. Rabassone canta da baxéria. Você não, ó, você não vai ficar na caverna, você não vai morrer no cativeiro e ninguém vai te tornar cativo. É, porque tem pessoas aqui que tá vendo que Deus, ele está distanciando pessoas da tua vida. Mas eram pessoas que te tornavam cativas. Eram pessoas que te prendiam. Te aprisionavam de uma certa maneira, e Deus está dizendo: eu estou colocando para longe, porque você não foi feito para estar em cativeiro. Eu não te chamei para você estar preso. Eu não te chamei para você estar aprisionado, seja em uma relação abusiva, seja em uma amizade hipócrita ou alguma coisa do tipo. Deus está dizendo: tudo isso que está acontecendo na tua vida é para colocar as coisas no lugar. Declara aí nos comentários: o meu Deus está colocando as coisas no lugar. Tá, agora a gente não entende, não. A gente olha e vê a bagunça feita. A gente olha e vê as grandes perdas, que aos nossos olhos é perda e por vezes é livramento. Ravana blasoria. A gente olha e vê uma grande humilhação, mas na realidade é uma preparação para dupla honra. E Deus está dizendo para ti nesta hora: aquieta-te aí neste lugar. Navana blasoria. Aquieta-te aí neste lugar, porque eu ainda sou Deus que livro, eu ainda sou Deus que vira o cativeiro, eu ainda sou Deus que liberto. Eu tô preparando a tua casa. Olha que Deus está dizendo: até a casa eu estou preparando para você. Rabassone canta da baixé. Até a casa eu estou preparando para você. Você está entendendo o que papai está falando? Se é para você esta palavra, vai colocando aí: amém, Jesus, eu creio. Amém, Senhor, eu recebo. Amém, papai, eu tomo posse desta palavra. Até a casa Deus está preparando. Ramana blasone canta a tua casa, minha filha. A tua casa, meu filho, ainda vai ser referência. Ainda vai ser referência. A casa de Jó foi referência. Olha aqui, a casa de Jó foi referência. Por tudo quanto Deus fez dentro dela, Deus está dizendo: a tua casa vai ser referência. Não te preocupa não, que eu ainda sei quebrar laço de adultério. Não te preocupa não, navada abraço, que eu ainda sei desfazer. Olha aqui, eu ainda sei desfazer correntes do inferno. Rabassone canta da baixé. Aquilo que é teu, que era para estar aprisionado, Deus está dizendo: depressa vai ser liberto. Aquilo que é teu, que era para estar aprisionado, cativo, preso em corrente de adultério, de prostituição, de pornografia, Deus está dizendo: eu sei libertada. Vadabla xenecanta, te prepara, porque o cativo vai ser liberto. O cativo vai ser liberto. A tua casa está sendo preparada para um tempo novo. A tua casa está sendo preparada para uma nova história. A tua casa está sendo preparada. A tua casa está sendo preparada para testemunhar do poder e da misericórdia de Deus aí neste lugar. Se você crer, vai pondo aí: amém, Jesus, eu creio. Amém, Senhor, eu tomo posse. Amém, papai, eu recebo esta palavra. Ramassone canta da basura e vento. Deus está dizendo: estou fazendo uma limpeza dentro e fora. Tô fazendo uma limpeza dentro e fora da tua casa. Tô fazendo uma limpeza em quem tá perto e em quem tá longe. Aramassou. Tem gente aqui ouvindo essa palavra que Deus está dizendo assim: tô visitando até quem tá longe. Tô visitando até quem tá longe. Arabassone canta da baséria. Eu não sei se o teu marido, tua filha, teu filho, não sei. Eu não sei se o teu pai, tua mãe, não sei quem tá longe de você agora que você tá apresentando a Deus neste momento. Mas Deus tá dizendo: tô visitando até quem tá longe. Tô visitando e vou libertar desse cativeiro. Ah, xene canta da baséria. Tem gente que tá longe, que Satanás, olha aqui, tem tentado aprisionar. Aprisionar pra deixar distante de você. Pra quebrar o vínculo, pra quebrar o laço entre vocês. E Deus tá dizendo: tô visitando quem tá longe. Aramana blasone canta. Visito quem tá longe, porque a tua casa não vai ficar em cativeiro. E até aquele que não está debaixo do teu teto agora está sendo alvo do Senhor. Até aquele que não está do teu lado agora está sendo cuidado por Deus, porque as tuas orações foram ouvidas. Te prepara, o cativeiro vai ser quebrado. Te prepara, o cativeiro vai ser quebrado. Declara aí: a minha casa está nas mãos de Deus.
Declara aí nos comentários, a minha casa está nas mãos de Deus. Deus fala pro teu coração neste momento, a tua casa está nas mãos dele e te prepara para dar testemunho. Porque notícias de longe vai chegar. Notícias de longe vai chegar e vai dizer, Deus visitou esse lugar. E eu sei que tem a ver contigo. Te prepara, alguém vai te buscar e vai dizer, olha aqui, eu sei que tem a ver contigo, Deus visitou a nossa vida, Deus visitou a nossa casa, Deus quebrou o cativeiro, Deus tirou o vício, o Senhor mudou a maneira de pensar, o Senhor quebrantou o coração, o Senhor fortaleceu a fé, rabassone canta da baxéria, tu vai ouvir notícia, minha filha, Deus está dizendo, eu cuido de você e eu cuido dos teus, o cativeiro quebra, porque eu sou Deus, o cativeiro quebra, e você vai entender que na quebra desse cativeiro, tudo que aconteceu para você chegar até aí foi propósito de Deus, foi permissão do Senhor, para que as coisas acontecessem de uma maneira linda e você tivesse testemunho para contar. Se você crê nessa palavra, se você toma posse, recebe aí e confirma nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glória a Jesus. Vamos orar em nome do Senhor. Quero orar, quero apresentar a tua casa, a tua família ao Senhor, tá bom? Como eu sempre peço, não esquece, deixa a curtida agora aí, tá certo? É importante pra mim, também é importante aqui pra página. Deixa a tua curtida e já compartilha essa mensagem com alguém. Tem alguém precisando ouvir a palavra e você vai ser o canal de bênção, tá bom? Compartilha com alguém em nome de Jesus. Vamos orar? Põe teu pedido, tua petição, teu pedido de oração e juntos clamemos ao Senhor nesta hora. Oremos. Senhor, meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, glorificar, bem dizer e enaltecer teu santo nome. Meu Deus, nesta hora eu quero apresentar a cada um que aqui está nesse segundo dia da campanha. Deus, é segundo dia quebrando o cativeiro e eu tenho certeza que o Senhor é aquele que visita até quem está longe. O Senhor é aquele que visita até mesmo, Deus, pessoas que talvez estavam sem falar com ela, sem falar com ele, ou estava distante por algum motivo, chateado, entristecido por alguma artimanha do inferno que tentou quebrar esse vínculo entre esta pessoa. Mas eu creio, meu Deus, na da Brassone canta, que o Senhor está visitando, o cativeiro está sendo quebrado, o livramento está sendo dado, e eu creio, papai, que vai ser testemunho para contar. Rablassone canta da baxéria, Deus, eu creio que essa pessoa vai voltar a se aproximar, e vai voltar a falar novamente, Navadabaxene canta da bacei, porque aquele que o Senhor quer nesta vida vai permanecer, mas aquele que o Senhor não quer, o Senhor mesmo tira. Rablassone canta da baxéria, muita gente, o Senhor tem tirado, muita gente o Senhor tem revelado, porque daqui a pouquinho vem uma reviravolta tão grande, Deus, que vai ser glória pro teu nome. Mas quando isto acontecer, a casa vai estar unida, quando isto acontecer, a família vai estar fortificada, quando isto acontecer, na Vadabra Sorene canta da Baxéria, meu Deus, eu creio que essa casa vai estar completamente restaurada, pra glória do teu santo nome. Meu Jesus, nesta hora, vai tocando nesta pessoa que está num cativeiro tremendo, numa luta tremenda, e só ela e o Senhor sabe o quão difícil é estar nessa situação. Mas eu quero profetizar sobre você na história, eu quero profetizar sobre a tua casa neste momento, que você recebe renovo de Deus aí onde você está. Você recebe renovo de Deus, decantará pra ser, pra se colocar de pé. Você recebe renovo de Deus pra você permanecer firme na fé até o final, pra alcançar a virada desse cativeiro, a quebra desse cativeiro, o dia da vitória, o dia do cumprimento da promessa, o dia do milagre, o dia da renovação do voto, o dia da festa de ação de graça. Deus está dizendo para você, te renovo, ei, recebe renovo aí, põe a mão sobre o teu coração agora, põe a mão, eu quero orar sobre você nesse momento, que toda tristeza, toda angústia de alma, todo medo, caia por terra agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, todo mal seja desfeito agora, todo projeto do inferno caia por terra agora, em nome de Jesus, que você seja renovado, restaurado, a tua fé seja fortalecida para a glória do nome do Senhor. Meu Deus, eu quero apresentar o lar desta pessoa, restaura, restitui, tira todo o laço de adultério, prostituição, pornografia, todo o laço, Senhor, que Satanás armou para tentar destruir toda a obra do inferno, obra de feitiçaria, macumbaria, magia negra, obra feita na encruzilhada, na mata virgem, na madrugada, cai por terra agora, levanta a tua mãe dentro da tua casa agora, e olha comigo, em nome de Jesus, todo mal,
todo mal. Em nome de Jesus, cai por terra agora. Essa casa é do Senhor Jesus. Declara, levanta a mão e declara aí. Essa casa é do Senhor Jesus. Essa casa é do Senhor Jesus. Declara aí nos comentários. Declara. Quando você faz isso, você dá legalidade para essa palavra se cumprir na tua vida. Declara, a minha casa é do Senhor Jesus. A minha casa é do Senhor. Arabrasonecantarabraxéria. A tua casa, minha filha. A tua casa, meu filho, é do Senhor Jesus. Não importa o quanto o inferno trabalhou, ele não vai prevalecer e Deus vai quebrar esse cativeiro e vai dar vitória. Meu Deus, eu te peço pela vida financeira desta pessoa. Tu sabes a luta que ela tem passado, o que ele tem passado. Tu sabes as portas fechadas. Tu sabes os prejuízos, Deus, dentro daquela empresa, dentro daquele comércio, dentro daquela loja. Ramanablasorecan, dentro daquele estúdio de beleza. Mas eu profetizo em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Que o Senhor é Deus que entra com providência. Te prepara, você vai testemunhar do poder de Deus. Meu Deus, abre porta de emprego. Abençoa esta pessoa. Deus, abre a porta de concurso. Que aquela vaga seja dele, seja dela, para a glória do Senhor. Levanta a tua mão, eu profetizo. Em nome de Jesus, que aquela vaga já é tua. Recebe aí. Se você crer, confirma. Amém, Jesus. Eu creio. Eu recebo. Em nome de Jesus, declara. Ramanablaço. Meu Deus, toma cada nas tuas mãos. Faz o teu querer, a tua vontade. Sê conosco, meu Jesus. Dá livramento, nos direciona em tudo. Assim nós te pedimos e já te agradecemos. Se você crê nessa palavra, confirma aí nos comentários com o teu. Amém. Amém, queridos. Glória a Deus. Olha só. Não esquece de deixar tua curtida e compartilhar, tá bom? Como eu sempre peço. E passa lá no meu canal, YouTube Natália Leandro. Tem palavra e oração todos os dias lá, tá bom? E não esquece que amanhã, 11 horas da noite, horário de Brasília, o nosso encontro é aqui na página Missionária Natália Leandro no Facebook, tá? Que papai do céu lhe abençoe poderosamente, ó. Beijo grande no coração. Te amo em Cristo Jesus. Amém.